Você está no canal Victor Inácio, Acessibilidade, o seu canal de tecnologia do YouTube. E aí, turma, tudo bem com vocês? Estou aqui de volta, Miriam, hoje trazendo aí uma dica super rápida para você. Você que curte vídeos rápidos, vem com a gente, tá? Mas antes, eu convido você que ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, ativa aí o sininho de notificação, seleciona todas, que aí você vai receber tudo que tá rolando aqui no canal. Deixa o seu like, fique à vontade também para deixar o dislike e deixa os seus comentários aí, tá bom? Vamos lá? Hoje eu vou falar um pouquinho sobre a Play Store. Play Store atualizou e agora tem uma nova forma de você atualizar a própria Google Play Store. Tem pessoas que não sabem como atualizar a Google Play Store. E hoje eu vou mostrar rapidinho para vocês a nova forma de atualizar, tá bom? Vamos lá? Vamos achar a nossa Play Store. Pronto, estamos na nossa tela principal da Play Store. Agora você vai no seu canto superior direito, onde fala o nome, o e-mail da sua conta. Conta conectada, Miriam Sabino, Miriam Sabino. Dois cliques, tá? Vamos varrer até configurações. Conta conectada. Ofertas e notificações. Pagamentos e assinatura. Play Protect. Biblioteca. Play Pass. Configurações. Configurações, dois cliques. Agora você vai na seção de sobre. Vamos varrendo. Clique para expandir a seção de configurações. Clique para expandir a seção de configurações de família. Clique para expandir a seção de configurações de sobre. Aqui, dois cliques. Vamos continuar varrendo. Clique para recolher a seção de configuração sobre o Google Play. Licenças de código aberto, detalhes da licença. Licenças de código aberto, versão da Play Store, versão 28.9.12.21.0.PR.4.2.8.8.2.0.2.0. Aqui, quando vai lá falar a versão da sua Play Store, você dá dois cliques. A Google Play Store está atualizada. Pronto, a minha já informa que ela está atualizada, tá? A sua, se não tiver, vai te dar a opção de você baixar, fazer download, atualizar a sua Play Store, tá? E você atualiza para ficar aí na última versão da Google Play Store. Como você viu ali, a última versão é 28.09.12-21. Essa é a última versão, tá bom, gente? Então é isso aí. Esse é o vídeo rápido que eu trouxe para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço e até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau!